Aqui, ó, tudo aqui. Ó. Temos 8 aqui. Mais 2 aqui. Eles estão todos amontoados aqui, um em cima do outro. E nós temos aqui a saída, cadê não, senhor? Aí, eles já foram ali. Eles estão aqui, eles estão amontoados ali, ó, na cara deles. Tô vendo, pô. Escondendo a cara.